Oportunidade, seja uma revendedora de sucesso. A S.A. Semijoias está sempre pensando em novas coleções com uma grande variedade de peças banhadas a ouro, de prata e de aço. E como você sabe, maio é o mês das noivas. Na S.A. Semijoias, você também encontra várias peças para deixar as noivas ainda mais lindas. A S.A. tem peças para todas as ocasiões. Todos os dias eu coloco a S.A. para compor o meu look, olha só as peças que eu estou usando hoje, de pérola, com pedrinha, bem delicadas. A S.A. continua com a promoção imperdível para abertura de cadastro, uma promoção que é exclusiva pelo WhatsApp. Funciona assim, você leva R$600 em peças, mas só vai pagar R$255 à vista e compra sem sair de casa, porque a promoção é pelo WhatsApp. Então não perde tempo, manda uma mensagem agora. Olha o número aí na tela, 988-584439, e escolha as suas peças preferidas da S.A. Semijoias.